Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. E nesse videozinho aqui eu queria comentar com vocês sobre uma atualização relacionada aos problemas das runas que não ficavam salvas e das notificações de conteúdos novos que se repetiam no LoLzinho. O posicionamento oficial da Riot no Discord é o seguinte: até o momento, com a nova atualização, parece que ambos os problemas foram resolvidos. Então, caso alguém ainda esteja enfrentando algum deles, fala com o pessoal do suporte mandando o ticket, que a gente tenta dar uma olhadinha para entender melhor o que está acontecendo. Tudo bem? Observação: ainda existem alguns bugs relacionados a notificações no jogo, como por exemplo a famosa chave fantasma, que você recebe a notificação, mas não tem nada. E a lendária missão que você terminou há 2 horas atrás, mas só aparece agora. Esses ainda podem acontecer, espero que não, mas fiquem tranquilos que são apenas mensagens fantasmas e não afetam em nada no jogo. Qualquer coisa podem contar com a gente. Então, basicamente, esses dois problemas foram solucionados. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo se você ainda está sofrendo com o um problema nas runas. E se você gostou do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E segue as redes sociais que eu deixo no comentário fixado no topo desse vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!